Eu volta e meia venho aqui e falo maravilhas do cinema sul-coreano. Pois bem, hoje eu não vou mudar minha ladainha, vou de novo falar maravilhas do cinema sul-coreano. Hoje especificamente de Sede de Sangue, do Chan-wook Park. Em Sede de Sangue, um padre coreano, católico, quer sublimar a vida dele no bem e se oferece para um experimento muito polêmico, uma equipe de médicos que está buscando uma vacina para um vírus que provoca uma doença horrível. Time of death, 3:31 p.m. O médico avisa o padre que, se ele contrair a doença, não será possível salvá-lo. Nunca se registrou uma cura e ele vai morrer. Bom, ele participa do teste com a vacina e morre. Morre na mesa, o monitor cardíaco mostra lá a linha completamente plana, sem batimentos, e de repente ele volta. Vai demorar meses até ele descobrir que o que fez ele voltar é a transfusão com que estavam tentando salvá-lo e ele recebeu sangue infectado, sangue de vampiro. Bom, ser um padre que leva a fé muito a sério e virar vampiro não é exatamente uma situação fácil. Especialmente quando não se consegue pensar em outra coisa que não sangue, sangue, sangue. E junto com sangue, outros pensamentos começam a despertar. Prazer, prazer, prazer. O padre, então, quando ele conhece uma jovem chamada Taiju, aí ele perde de vez o controle da situação. A Taiju é uma órfã, foi criada por uma mulher, pela mãe adotiva dela, como uma empregada e é casada com o irmão adotivo. Na verdade, ela é empregada doméstica da mãe e empregada sexual do irmão. Ela odeia a vida dela, odeia, odeia, odeia a vida dela. E quando rola aquela atração entre ela e o padre, ele já foi transformado vampiro, já sabe que é vampiro a essa altura, eles começam um romance ultra intenso, que vai culminar nele fazendo várias coisas que ele considera imorais e horríveis, entre as quais transformá-la. Só que quando ela se transforma, ela não tem os mesmos freios morais que ele. Ela vira uma fera e ela quer sentir o prazer de ser uma fera, de não ter mais a menor consideração, o menor sentimento por nenhum ser humano. Para ela, agora, todos são gado. Ele não consegue se entregar dessa maneira ao vampirismo. Bom, é um filme muito estranho, não há dúvida, mas como é hábito com o Chan-wook Park, é filmado de maneira sensacional. É um filme extremo, como os outros filmes mais famosos dele, por exemplo, O Old Boy e O Lei de Vingança. E é também um filme profundamente moral. É curioso isso, porque ele é conhecido e ele é um cineasta muito violento. Ele tem cenas muito explícitas aqui, tanto de violência quanto de sexo, de paixão. Embora ele use elas de maneira quase sensacionalista, quase exploratória, ele encaminha elas sempre para uma solução moral. O que ele quer discutir é sempre um problema moral. Então a gente tem aqui um personagem que é um padre que está tentando se entender com a selvageria que nasceu dentro dele, tentando conciliar de alguma maneira esses instintos com as convicções dele. E a primeira questão é: isso é possível? E segundo, tem-se uma personagem que tem muita coisa que vingar. Ela tem um passado muito sofrido. Mas é certo se vingar da maneira como ela se vinga? É certo ceder à própria natureza até o ponto em que ela cede? Falando assim, parece que o filme é uma tese, não é? O Chan-wook Park é um diretor muito safado. Isso aqui é cheio de humor negro, muito divertido às vezes horripilante e, na maior parte do tempo, desconcertante. São essas sempre as melhores qualidades do cinema sul-coreano. É um cinema do qual a gente nunca sabe o que esperar.